Enviem reforços! Voltem para a luta! Cadê meu bebê? Die hard. Preciso de você, bebê. Aqui! Fogo neles! Vai! There!
bebê. Vamos sair daqui. Eu prometo. Devolve o meu bebê. Você é o Clifford Younger? Quem é você? Você é o pai? Disseram que seu nome é Sam Porter. Mas você é Sam Bridges. A ponte para o futuro. Sam, você une as pessoas. Você é a ponte para o futuro. Vamos, Sam. Levanta. Ajudar sua esposa. Desculpa. Se ela me dá uma ordem, eu tenho que cumprir. Preciso. Mas eu servi ao senhor antes. E a sua família não merece isso. Nada disso. Por que me ajuda? Se te pegarem. Porque você salvou a minha vida, senhor. Várias vezes. Quando o chefe mandou a gente para a boca do inferno, o senhor que nos trouxe para casa.